boa notícia para a nossa região, né? Quase 100 cidades mineiras não registraram crime violento em 2023. Foi o que apontou um levantamento da SEJUSP, Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. A Alessandra vai contar quais são esses municípios da nossa área de cobertura aí e outros detalhes desse levantamento, Alessandra. Me interessei por ele. É, Nico, realmente uma notícia muito boa, né? Pena que o governador Valadares não está aí no meio dessas 100 cidades, mas eu vou falar para você aqui quais são as cidades mineiras que estão aí, essas cidades da nossa região, né? São 14 aqui da nossa região que fazem parte aí dessa lista. São João do Oriente, São Geraldo do Baixio, Tumiritinga, São Félix de Minas, Materlândia, Francisco Badaró, Mendes Pimentel, Carmésia, Campanário, Alvarenga, Berilo, Conceição de Ipanema, Felisburgo e Bertópolis. Essas cidades estão entre as 100 aí do estado que não registraram nenhum crime, nenhuma ocorrência de crime violento neste ano. Esse levantamento foi divulgado nessa última semana aí pela SEJUSP, né, que é a Secretaria de Segurança, Secretaria de Estado e Justiça e Segurança Pública, né, pelo Observatório de Segurança da SEJUSP. A SEJUSP considera como criminalidade violenta a soma de registros de três naturezas criminais, Nico: homicídio, roubo, estupro, estupro de vulnerável, extorsão, extorsão mediante sequestro e cárcere privado. E todos esses crimes de forma tentada e também consumada. A única cidade aí, aliás, a cidade de Minas, né, que não é da nossa região, mas é a cidade de Minas que tem o maior tempo aí sem cometer nenhum crime violento, é a cidade de Serranos, que fica no sul-sudoeste do estado. E o último crime violento nessa cidade foi uma tentativa de estupro que aconteceu em 2016. Então, notícia boa, né, a gente torce aí para que esse índice continue dessa forma durante bastante tempo, né? Sem criminalidade violenta, Nico. Como diz sempre aí o jargão que você usa, paz, né, Nico? Paz para todas essas cidades. É com você. Paz para essas cidades. Paz para o nosso noticiário, né, Alessandra? É, provavelmente esse levantamento deve ser anual. Não sei se é anual ou bienal. É anual, né, Felipe? Deve ser? Provavelmente a gente não vai figurar no próximo anuário, porque o tanto de trem que eu já noticiei esse ano, eu vou ter que torcer para entrar 2024, a partir de 1º de janeiro de 2024, ver como é que vai ser o noticiário, para 2025 o repórter trazer informação aqui de que nós figuramos nessa lista. Só se for isso. Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação. E ela falou amém lá, ué. É, uai. É.